Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1693 de hoje, sábado 13 de agosto de 2011. Vamos às manchetes. 21 tiros. Juiz encabeçava a lista de 12 marcados para morrer. Esta é a única notícia de destaque do seu jornal André Amorim, do Jornal Dia. Dentro do Jornal André Amorim. Esta e outras notícias de capítulo de dia você vai saber junto com algumas notícias do site Ofushi. Vivo Direto é mais que rádio, celular e rádio no mesmo aparelho com a maior cobertura do Brasil. Hashtag pronto falei. Descubra como ganhar este aparelho. Faltam 2 dias. Vivo, conexão como nenhuma outra. Em parceria com o Jornal Dia. Como o Rio gosta de mar. Seus da coleção Disney Turma Animada estão na página 51 de O Dia. O Jornal André Amorim. Estas outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está no ar para você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais. Uma experiência inesquecível. Dia. Mariazinha e o amendoinzinho. A Mariazinha chegou à sua mãe e disse: Mamãe, o peixinho Joãozinho parece um amendoinzinho. A mãe sem graça respondeu: Oh, porque ele é pequenininho, né, querida? E a Mariazinha responde: Não, é porque ele é salgadinho. As notícias, por favor. Cut 9. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. 21 tiros. Juiz encabeçava a lista de 12 marcados para morrer. Patrícia era considerada martelo pesado devido às declarações ou às condenações com a pena máxima. Desesperada, Dona Marli, a mãe de Patrícia Cioli, é amparada por parentes e amigos no enterro da filha.
Conhecida pelo combate implacável ao crime, a juíza Patrícia Loival Alcioli, de 47 anos, do 4º Tribunal do Júri de São Gonçalo, foi covardemente silenciada. Ao chegar à casa à noite em Niterói, foi atingida por tiros disparados por dois homens em uma moto. Outros bandidos em carro davam cobertura. Detalhes entre as páginas 4 e 10 do dia. Juíza linha dura. Condenação para mais de 60 policiais ligados a extermínio. Tribunal de Justiça diz que juíza não precisava de proteção 24 horas e em 2 anos, 39 ameaças. Patrícia denunciou o ex-namorado PM por agressão e invasão à casa onde ela morava. É, rapaz, é triste, é um duro golpe na justiça, viu? Sinceramente. Na página 22 da seção Economia, Estado abre 15 mil vagas na saúde com salário até R$ 6.077. Na página 42 da seção Ataque, Fred diz que fica no flu e exibe nota do consumo menor de drinks. Detalhes na página 42 da seção Ataque. Na página 32 da seção de Mulher, Barraco Imperial, Dani Bolina entra em A Fazenda e irrita a ex de Adriano. Mas depois tudo ficou bem e tal. É, porque uma disse pra outra, não sei quem foi que disse, não sei se foi a Joana pra Dani Bolina, ou se foi o contrário, ou se foi a Dani Bolina pra Adriana, enfim. É, dizendo que é, passado é passado. Muito bem. E agora, as notícias do site Ovo Chico. Não é Adriana, e sim Joana Machado, né? De Joana pra Dani Bolina, ou de Dani Bolina pra Joana, dizendo assim, passado é passado. Aí, é, sim, porque elas tiveram um caso com Adriano, jogador de futebol, né? Mas aí elas conversaram normalmente, em A Fazenda. Falar em A Fazenda? A Fazenda. Duda Yankovic após expulsão. Eu cometi um erro que custou meu sonho. A Espeola foi a convidada especial do programa Hoje em Dia da Record. Após a expulsão do reality show A Fazenda, na noite de terça-feira, dia 9, Duda Yankovic foi a convidada especial do programa Hoje em Dia da Record, na manhã desta quarta-feira, dia 10. A lutadora de boxe assistiu a alguns momentos seus dentro da casa e comentou que estar em um reality show é muito difícil. A gente já viu reality shows aqui no Brasil, lá fora, e pensa que é uma coisa, mas quando você está dentro de um é bem diferente, comenta a lutadora. Mesmo um pouco abatida por ter sido expulsa do programa, Duda contou que não está decepcionada com a produção do programa. Nada justifica o que eu fiz. Todos estão lá com os nervos à flor da pele. Achei que poderiam abrir uma exceção por isso, mas regras são regras. Eu já sabia que isso ia acontecer, disse a ex-integrante do reality show. Emocionada com diversas cenas, com uma sequência em que perdeu o controle, batendo a cabeça do ator Thiago Galhaço, ela confessou que isso foi um dos maiores erros na sua vida. Eu cometi um erro que custou o meu sonho, ponderou. Quando perguntada sobre ter feito amizades dentro da casa, Duda Yankovic foi enfática. Ana Marcun e a Valesca. A Valesca foi a maior surpresa. Eu não sabia como ela era, e por causa da mídia a gente cria uma imagem dela. Não era preconceito, mas uma falta de conceito mesmo. Tudo que ela faz e tudo que ela fala não tem nada de vulgaridade. Ela foi a maior surpresa. Foi a maior surpresa da minha vida, finalizou a lutadora. E agora, a última do Jornal André Amorim. A última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Ivete Sangalo grava seriado com Emanuele Araújo. As cantoras posaram juntas nos bastidores de As Brasileiras. A terça-feira, dia 9, foi de muito trabalho para Ivete Sangalo e Emanuele Araújo. Em um estúdio no Projac, no Rio de Janeiro, as duas realizaram sequências do novo seriado da Globo As Brasileiras, que leva a assinatura de Daniel Filho. Empolgada com o projeto, Ivete, que assim como a colega já assumiu sua carta banda Eva, usou seu perfil no Twitter para mostrar uma foto das duas nos bastidores. Em estúdio gravando, fiz cenas engraçadas com a Manoela. A gente se divertiu demais. Ela sempre linda, talentosa e baiana, né gente? Escreveu esse texto. Que nem a minha namorada também. Minha namorada é baiana. A Maria José. Emanuele Araújo, que além de subir aos palcos com Ivete, ainda concilia sua participação em As Brasileiras com as gravações da novela Cordel Encantado, retribuiu carinho na rede social.
Bebetinha linda, arrasa em todas as frentes. Ontem, o dia de gravação de As Brasileiras foi pura diversão, disse Emanuele. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1693 de hoje. Sábado, 13 de agosto de 2011, fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê aqui. Melhor dia da tua vida, pessoal. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Fui.